E fica assim, imaginando. Será que você vai conseguir crescer, crescer, ficar assim uma árvore bem grande, com o tronco enorme, e que homem nenhum conseguirá abraçá-la? Eu não sei não, viu? Com esses homens por aí, derrubando as árvores, destruindo as florestas, destruindo assim completamente a natureza. Olha só, eu aqui falando besteira. Olha, você não fica triste não. Eu aqui prometo que eu vou cuidar de você com bastante carinho, tá bom? E não vou deixar homem nenhum relar sequer um dedo em você, tá bom? E aí você vai crescer e vai ficar, quer ver, igual aquela árvore ali, ó. Olha só, que coisa mais linda. Obrigada Obrigada? pelo carinho que você tem pela natureza. Mas quem é que está falando? Por um acaso tem alguém aqui? Tem, estou aqui, atrás de você. Atrás de mim? Será que tem assombração aqui nessa floresta? Cruz credo! Não tenha medo. Venha até aqui que eu explico, senhor Eco. Isso é coisa. Nossa, meu Deus do céu, deixa eu ver. Que história é essa? Você disse seu Eco, você sabe até meu nome? É simples, senhor Eco. Pode ser simples para você, mas eu aqui, eu tô de pé no ar. Calma que eu vou explicar. Eu nunca vi na minha vida uma ave andando e conversadeira desse jeito. Eu já disse, calma, senhor Eco, que eu vou explicar. É melhor mesmo. Há muitos e muitos anos atrás, quando não tinha queimadas, poluição e devastação das florestas, enfim, quando a estação da primavera era a coisa mais linda de se ver. À noite, as estrelas brilhavam igual um diamante, refletindo a sua luminosidade sobre a floresta, sobre todas as flores. Era a coisa mais linda de se ver. A estação da primavera era realmente primavera. Que coisa linda. Você falando desse jeito, eu fico até emocionado. E eu era apenas uma pequena sementinha pisoteada pelos animais. Você me pegou na palma da mão com tanto amor, com tanto carinho, fez um buraquinho na terra e me plantou. E todos os dias você me dava água, mesmo quando chovia. E eu fui crescendo, crescendo, e você sempre cuidando de mim, com amor, com carinho, não só de mim, de toda a floresta e dos animais que eram feridos pelos caçadores. Então quer dizer que fui eu aqui que plantei e cuidei de você? Sim! E você sabia que até hoje eu faço isso? Todos os dias eu pego assim uma sementinha dessas árvores que estão em extinção e planto aqui no meio da floresta. O senhor já pensou se todos os homens plantassem pelo menos uma árvore uma vez por ano? Mas eles fazem o contrário. Enquanto eu estou plantando as arvezinhas aí pela floresta, eles estão desmatando as florestas aí pelo mundo. E o pior é que ninguém, faz nada. Eu também acho. Escuta aqui. Você não tem medo de ficar andando aí pela floresta, não? Claro que eu tenho. Eu morro de medo de machado, de fogo e também daquela coisa Não, eu sei o que é, mas eu não gosto nem de falar esse nome. Ó, pra você ver, ó, só de falar, ó, eu fico até arrepiado. Olha pra você ver.
Mas olha, você pode ficar sossegadinha, tá bom? Que eu aqui prometo que eu não vou deixar ninguém destruir essa floresta, tá bom? Exatamente por isso que eu vim pedir a sua ajuda. Me ajuda? Aham. Mas ajudar como? Eu sozinho já não consigo fazer nada. De hoje em diante, o senhor não está só. A natureza está com você. Mas como assim? Eu já ando pensaroto com tudo que está acontecendo. Eu não estou conseguindo entender nadinha do que você está falando. Eu vou explicar. É que os animais, os pássaros, enfim, toda a floresta se uniram para salvar a si próprio. Deixa eu ver se eu entendi direito. Então, uma confusão aqui na minha cabeça. Você quer dizer o seguinte, que já que o homem não faz nada, a natureza vai fazer? Exatamente. Nossa, mas isso é a melhor coisa que eu poderia ouvir hoje. Só que nós vamos precisar da sua ajuda. Você terá que inventar alguma coisa que faça os homens enxergar profundamente a destruição da natureza, ou seja, a destruição de si próprio. Mas eu vou ficar assim pensaroto, mas eu tenho que descobrir. Me diz uma coisa, o que eu tenho que fazer? Isto eu não sei. Você terá que descobrir. Eu? Uhum. Eu descobri? Mas para isso eu preciso de ajuda. E se eu cair na besteira de falar que uma árvore conversa comigo, ninguém vai acreditar. Se eu for lá na venda do seu caduco, que eu vou lá uma vez por semana comprar lá um arroz, uma coisinha lá, um óleo, e falar na venda do seu caduco que uma árvore conversa comigo, vão falar que eu estou louco. Ou será que eu estou mesmo? Ou será que eu estou sonhando? Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou pegar esse balde d'água aqui e vou despejar na minha cabeça para ver se tudo isso que está acontecendo não passa de um sonho. Oh! Ai, meu Deus do céu! Me ajude aqui, a árvore! Oh, merda! Ai, minha orelha! Ai! Ô, árvore! Onde é que você tá? Cadê a árvore? Coisa. E não é que a árvore sumiu mesmo? Ó. Que barulho será esse? Agora deu umas coisas estranhas aqui nessa floresta. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro! Volte aqui, Senhor das Florestas. Volte aqui? Quem é você? Eu sou uma gata. Olhe. Só me faltava mais essa. Já não basta uma árvore falante, agora uma gata também? O melhor, uma gata palheira. Como vai, bicho? Bicho? Escute aqui, ô gata. Não é porque eu moro aqui na floresta, não?
Que você tá me confundindo assim com algum animal? Não. Ah, bom. Mas olhando bem para o senhor, O que tem o eu? senhor parece um canguru. Um canguru? E você parece uma gata empalhada, tá bom? Palheira! Você sabia que não pode ficar assim, botando apelido nas pessoas, que é... Bullying! É isso aí. Desculpe. Eu só estava brincando. Eu quero ser sua amiguinha. Amiguinha, é? Mas que amiguinha é você que fica aí pela floresta assustando as pessoas? Hein? Olha só. Meu coração tá pulando até agora. Olha só. Deixa eu ver. Nossa! O que foi? O senhor assustou mesmo! Mas é claro que eu assustei. Faltou só um pouquinho mais de eu fazer xixi na calça. Pensou que fosse o quê? Pensei que fosse o quê? Eu sei lá o que eu... O Saci Pererê? Saci Pererê? Eu pensei que fosse a Saci Perereca. Ou a mula sem cabeça? Né? Eu pensei que fosse a mula cabeçuda, de certo? Essa gata tá me deixando com medo. Lobisomem! Você quer parar de falar dessas coisas? Pelo amor de Deus! Vai que aparece de verdade. Olha o passarinho! Se for para você ficar aqui me assustando do jeito que você está fazendo, é melhor você ir embora daqui. Eu não! Você não manda em mim? Você não é meu pai! Olha bem pra minha cara, ó. Tá olhando? Por um acaso eu tenho cara de gato? E por um acaso eu tenho cara de gente? O que foi, sua gata? Nossa! Hum, O senhor está com um cheiro horrível! como é que você sabe? Quer dizer, será que eu pisei em alguma coisa? Tá parecendo um gambazinho. O quê? Um gambazinho? Escute aqui, ó, sua gata safada. Por um acaso você não tá me chamando de fedido, não, né? Não! Ah, bom. Então por que seu apelido é Eco? Porque o senhor não toma banho? Meu apelido é Eco porque eu sou defensor da ecologia. E sabia de uma coisa? Que é fedido é o seu bumbum. O meu bumbum é muito cheiroso. Cheira aí pra você ver. Só me faltava essa agora. Cheirar bumbum de gato? Vamos! Não tem o tempo todo. Tá bom, espera um pouquinho que eu vou cheirar. Eu vou dar um chute no traseiro dessa gata aqui, viu? Vamos, ó. Ai. O que aconteceu, senhor Eco? Ai, meu nervo ácido. Quer dizer, não aconteceu nada. Eu só escorreguei e caí, foi isso. O senhor se machucou? Eu já disse que não aconteceu nada, tá? E sai para lá, sua gata. Esse passarinho é meu! Fui eu que cacei! Olha só o que você fez com o coitadinho do passarinho. Quantos pássaros são mortos aí pelo mundo? Você tá vendo esse alimento aqui no biquinho desse pássaro? Isso quer dizer que em algum lugar dessa floresta há um ninho com filhotes com fome esperando pela mãe. Isso quer dizer que você está tirando a vida desses filhotes também. Agora some daqui, sua gata!
Eco, eu preciso falar com o senhor. Não, Margarida, eu vou embora. Que o sol está se escondendo e vai anoitecer. Mas é urgente. Urgente? Margarida, eu não sei se eu entendi direito. Você disse urgente? Sim, Pois então fala de uma vez, Margarida. O que é que está acontecendo? olha minhas folhas, senhor Eco. Estão todas queimadas. Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Mas o que está acontecendo com você, Margarida? Eu não sei, senhor Eco, mas eu estou com muito medo. Meu Deus do céu. Esses homens fazendo essas queimadas não me dão sossego. Um momento. Quem foi a? Mas isto aqui não está parecendo queimado de fogo, não. Deixa eu olhar direito, Margarida. Veja. Vamos ver essa outra aqui. É mesmo. Isso aí tá me parecendo queimada de veneno. Me diz uma coisa, Margarida. Quando foi assim que você percebeu essa queimadura nas suas folhas? Desde ontem, ao anoitecer. Ah, desde ontem ao anoitecer? Ah, meu Deus do céu. Então você pode ficar sossegada, Margarida. Que foi o sol. Não foi o sol. Lá vem a árvore. Me deixar preocupado. Meu Deus do céu. Por que não foi o sol? Muito simples. À noite não tem sol. Não tem. É verdade. Oh, meu Deus do céu. Ah, eu já sei o que foi. Sabe? Sei. O que é? Só pode ter sido a lua. Ah, senhor Eco, imagine. A lua brilha, mas não é É quente. verdade, sabe? Eu estou ficando assim meio avexado. Não sei o que está acontecendo comigo, sabe? Ultimamente umas coisinhas que vem acontecendo. Espera aí. Como é que chama mesmo aquela... Ai, meu Deus do céu, aquela plantinha que queima. O senhor quer dizer urtiga? Isso, essa danada aí. Olha, esse dia atrás, eu não sei o que foi que eu comi. Quer dizer, eu comi uma jaca, sabe? Eu comi uma jaca, eu acho que essa danada que me fez mal. Começou a dar uma coxada por aqui, tudo assim na barriga, só dizendo, você nem imagina como é que eu doía. E eu saí correndo para dentro da mata, sabe? Aí, chegou lá na hora que eu terminei de fazer lá o serviço, eu peguei essa tal de... Urtiga. Isso, a tal de ortiga para limpar. Ah, mas para quê? Então vocês não... Vocês não... Vocês não sabem o que aconteceu. Queimou seu bumbum. Engraçado, mas como é que vocês sabem? A árvore que me contou. A árvore? Ah, então quer dizer que é assim, árvore? Você veio aí lá com a calça arriada, lá fazendo necessidade, e sai contando para a floresta inteira, é? Não, eu só contei pra Margarida. E a Margarida contou para a Rosa contou para a Flor, e pronto. E tá a floresta inteira sabendo. E outra, né, senhor Eco? Vê se da próxima vez use papel higiênico, né? E uma plantinha não maltrata a outra. Isso é verdade. Viu? Ó, silêncio, tá? Espera aqui. Vai! O que foi, senhor Eco? Vem! O que foi, ó? Olha, será que não foi um disco voador? O quê? Disco voador? Disco voador? Sim. Onde já se viu? Ó, vi. Eu não vi não, Margarida, que eu vou ser bem sincero que eu não sou homem de andar contando mentira por aí. Mas olha, dizem que onde o disco voador pousa, fica
tudo queimado. Mas eu não vi nenhum ET andando por aqui, não. Vamos fazer o seguinte, vamos sair pela floresta procurando alguma pista. Senhor Eco, nós vamos pra cá! Mas eu não posso ir pra cá? Que coisa! Tá bom, se é pra nós ir pra cá, então vamos logo de uma vez pra nós ir. Certo? Vamos então de uma vez. Vamos. Que coisa! Esse negócio de. Eu vou falar. Tá acontecendo as coisas nessa floresta. Estão me deixando eu aqui tão preocupado. Já não sei mais o rumo que eu vou tomar. Hein? Quer saber de uma coisa? Eu vou voltar lá pra casa. Eu sei lá o que tem nessa floresta. E já pensou se eu estiver na frente? Vai pegar eu primeiro. Você voltou aqui, gata palheira? Eu voltei pra te pedir desculpa. Ah, tá bom. Tá desculpada. Agora você vai embora daqui. Eu sei que o senhor está zangado comigo, mas eu preciso te contar uma coisa. É? Só que eu não quero saber de nada não, tá bom? E eu já falei, vai embora daqui. É muito importante. Mas já que o senhor não quer me ouvir, eu vou embora. O que será que essa gata quer falar comigo? O pior é que a danada me deixou curioso. Volte aqui, gata palheira! Quer saber de uma coisa? Eu vou deixar pra lá. Ô! Sua gata palheira, você tá sempre me assustando. Uma hora você me mata do coração. Você fala de uma vez, viu, gata palheira? Que você me deixou curioso, sabe? E eu não posso ficar curioso, que eu não sei o que acontece comigo, começa a me dar uma coceira pro corpo inteiro. Então você fala de uma vez, o que é que você quer falar? Olha, senhor Eco, uma coisa que eu não gosto é de ser enganada. Mas ninguém gosta de ser enganado. Mas me diz uma coisa aqui, por acaso, quem é que está enganando você? Por acaso é o gato? Que gato, que nada! Não sou eu que estou sendo enganada, e sim o senhor. Eu sendo enganado? Eu não estou entendendo direito, não. Olha, senhor Eco, eu estava deitada em uma pedra. Aí eu ouvi sem querer a árvore e a Margarida cochichando. Cochichando? Mas que é isso, cochichando? Que negócio é esse? Falando baixo. Então, e a Margarida dizia assim: Diz o quê? Vamos fazer uma brincadeira com o senhor Eco? Comigo? Eu vou passar barro nas minhas folhas e dizer que estão queimadas. E o senhor Eco é um bobão mesmo. O quê? Bobão é você, sua gata. A Margarida que falou. Ah, a Margarida que falou? Isso. E não vai desconfiar de nada. E nós vamos nos divertir e rir muito da cara dele. Olha aqui, A sua Margarida gata. que falou. Você quer saber de uma coisa? Eu não acredito em você, tá bom? Eu jamais seria capaz de fazer um negócio desse comigo, tá? Eu não minto. Eu ouvi muito bem.
Mas, gata palheira, você sabe que não dá para acreditar numa coisa dessa. Mas logo eu, que tenho um carinho tão especial pela árvore, pela Margarida. O senhor não está ouvindo um barulho na mata? Eu tô escutando um barulho. Mas o que será isso? Senhor Eco, a árvore e a Margarida vem vindo. E o que eu faço agora, gata palheira? Não se preocupe que eu já vim preparada. O senhor tem um regador? Um regador? Isso. Deste de aguar as plantas, as verduras? Eu tenho, só que tá lá na minha horta. Você espera aqui que eu vou lá buscar. Eu já volto. Não demora! Depressa! Cuidado! O senhor vai derrubar a água! Depressa! Você fica apressando eu caí ali, ó, além da canela, ó, até a reflexão. Gata palheira, ele tem vindo lá embaixo, perto da curva do carvão. Vamos, senhor. Agora segura o regador e quando elas chegarem, pega elas. Eu vou me esconder. Hã? Quer saber de uma coisa? Eu também vou me esconder. Volte aqui, senhor Eco. O senhor tem que ficar aqui. O que está acontecendo? O senhor tem que ficar aqui, senhor Eco. Eu que vou me esconder. É você que esconde e eu fico. Não se esqueça de regar nelas, hein? Senhor Eco, nós descobrimos. Descobriu o quê? Eu que descobri essa água aqui, ó. Quer dizer, eu não. Eu tô morrendo de sede. Eu também. Eu vou regar você. Que judiação. Ó. Gostou? Isso. Tá vendo? Mas, ó. Ótimo, senhor Eco. O senhor fez tudo direitinho. Ô gata, foi bom que você chegou. Eu não sei o que é que tinha assim na água do regador. Olha só, eu reguei eles, ficaram assim, ficaram toda murchinha, meu Deus do céu. E eu tô sentindo assim um aperto tão grande no coração. Eu tô me sentindo culpado disso aí. Tô morrendo de pena deles. Pena, senhor Eco? Eles não tiveram pena do senhor quando fizeram toda essa armação, não. É verdade, sabe? A gente que é meio pensaroso com tanta coisa acontecendo, eu até tinha esquecido isso aí. Olhando por esse lado, você tem razão, gata. É verdade mesmo. Ó, eu fiz um chazinho pro senhor. Toma que o senhor vai se sentir bem melhor. Um chazinho pra mim? Poxa, muito obrigado. Que chazinho amargo. Ficando meio zumbu. Ótimo. Agora estão todos dormindo. Eu vou sair para caçar. Senhor Eco! Senhor Eco! Acorda, senhor Eco! Sai pra lá, gata. Gata? Ele deve estar sonhando, né?
Acorda, senhor Eco! Acorda, senhor Eco! Socorro! Sou eu, a árvore. Não me conhece mais? Cadê gata? Que gata! O senhor não acordou direito? Ah, eu já sei o que aconteceu. Você bateu na gata e ela foi embora. O senhor nos acha capaz de fazer uma coisa dessa, senhor Eco? Bater nos animais? O que está acontecendo? O senhor quer me explicar essa história direito? Vocês duas pensam que eu não sei? Que vocês estão passando barro nas folhas? Mas por que eu iria me lambuzar toda de barro? Por quê? Só pra me fazer de bobo, sabe? E ficar assim com medo, assustado. Escuta aqui, senhor Eco. Ah. Quem inventou essa tal mentira? Eu já sei, Margarida. Só pode ter sido essa tal gata. Foi ela mesmo. E eu acredito nela. Senhor Eco, esta tal gata é uma mentirosa. Senhor Eco, Oi. nós descobrimos o que está causando essas queimaduras nas nossas folhas. E é? É uma fumaça que sai do chaminé das indústrias. Aonde? E essa fumaça contém um produto químico que está queimando toda a vegetação. Aonde? E mais ainda, está poluindo toda a atmosfera. Quer dizer, então, que é um produto químico? Senhor Eco, eu Ah. tenho um plano para desmascarar esta gata. Você tem um pano? Plano. Ah, P-L-A-N-O. Agora- Plano. que bagunça é essa? É o seguinte, chegam aqui. Então, vou lá. Ó, nós vamos fingir que estamos dormindo. Quem tá dormindo assim, ó. Fingindo, Isso, fingindo. Quando a gata Escutando, chegar... Margarida, fingir que tá dormindo. Isso, É. quando a gata chegar, Ah. aí, ó. Descansou bastante, senhor Eco. Eu só descansei. E você descansou? Não, senhor Eco. Fiquei vigiando a floresta do senhor. É? Ah, sim. Então, muito obrigado. Você esquece de tirar esse negócio. Eu fico afobiado. Desculpa. Me ajuda, Margarida. Que esse negócio aqui? Que coisa? Vocês, o que vocês estão fazendo? É para pegar gata. Você agora quer pegar eu? E armar a boca para eu? Que coisa é essa? E agora, senhor Eco? O que nós vamos fazer? E agora? E agora? Chega aqui. Agora a danada, a gata, ó, sumiu pela floresta. Agora ela vai ficar arisca. A danada tá ali em cima da árvore. Disfarça. E olha lá, disfarça. Dá uma olhadinha de cima, disfarça. Desce aqui para olhar conversar. Senhor Eco, eu sou sua amiga. Amiga nada. Você mentiu para mim e falou que a coitadinha da Margarida aqui tinha passado barro nas folhas. Mas na verdade o que está acontecendo aqui é uma fábrica que está soltando um monte de fumaça, está queimando a camada de ozônio. Não, senhor Eco, é camada de ozônio. É isso aí também? A mentira é uma coisa muito feia. E o pior de tudo, que você queria estragar nossa amizade. É. Mas eu estou arrependida. E gostaria que vocês me dessem a chance de falar apenas duas coisas. Então desce aqui, sua gata. Como é que eu vou conversar com você em cima? É que eu vi uns caçadores conversando. Caçadores?
E eles diziam assim: eu preciso capturar uma gata palheira. Vocês sabiam que ela está em extinção? E que aqui nesta floresta só tem uma? Neste caso, sou eu. E que tem um freguês no exterior que paga um dinheirão. Aí o outro perguntou: mas quanto que ele paga? Ah, é? E quanto eles pagam? 10 mil reais. 10 mil reais? Muito engraçado. É verdade, Margarida. Você quer saber, sua gata? Você não vale nem R$1. Eu sei que tudo que eu fiz é errado. Mas eu estou arrependida. E agora, com esses caçadores andando atrás de mim, eu vou precisar da ajuda de vocês. Vocês me desculpam. Se ela está arrependida, então vamos ouvir o que ela tem para nos dizer. Qual é a segunda coisa? A segunda coisa que eu quero dizer é que estou realmente arrependida. E peço perdão ao Sr. Eco, à árvore, à Margarida. Um dia desses, eu estava ouvindo vocês conversarem e eu fiquei observando como a amizade de vocês é bonita, a maneira carinhosa que ele cuida de vocês. E eu fiquei com ciúmes porque eu nunca fui tratada com carinho. Aí me veio na cabeça essas ideias más de inventar essas coisas. E eu achava que com isso eu ia conquistar a amizade do Sr. Eco e seria tratada com carinho, como nunca fui. Não precisa chorar, gata palheira. Olha, uma das coisas mais bonitas que existe é o perdão. Eu perdoo a gata. Quando somos machucados por alguém, sempre pensamos na vingança. Mas o perdão é a arma mais poderosa que o ser humano tem em seu coração. Devemos saber perdoar. Como nós vamos saber se você realmente está arrependida? Para provar, eu peço para vocês uma chance de lutar em defesa da natureza. Bem, sendo assim, da minha parte você está perdoada. Obrigada. Eu estou muito feliz de poder compartilhar do carinho que vocês têm um pelo outro. Gente, calma um pouquinho. Eu vou te fazer uma perguntinha. Você realmente está disposta a nos ajudar em defesa do planeta? Sim! Então, tocam todos aqui. Um por todos e todos pela natureza! Mas o que nós vamos fazer? Que tal uma música que fale sobre tudo o que está acontecendo com a natureza? É exatamente isso que eu tinha pensado. Estão em extinção. O blog não é